Trabalhar. Eu não parei com crime? Uhum. Eu, então eu, eu, eu pus uma meta na minha cabeça. Até 50 anos eu vou trabalhar. Então, Por quê? Porque eu fiquei 15 anos em crime. Então é. eu tinha 15 anos para recuperar. Então, duas, dois, duas metas que eu, que eu coloquei: estudar e trabalhar. Eu fiz duas fiz duas universidades, duas faculdades. Uhum. Direito e teologia. Olha. Aí eu comecei a fazer a terceira, acabou o material. <laughs> é brincadeira que os caras usam, né? Fala, fiz cinco faculdades, na quinta acabou o material, acabou pedra e areia. É. Não, eu, eu tenho dois diplomas. Então são as, as duas coisas que eu idealizei. Trabalhar até 50 anos e estudar. Que é a única, única forma de você recuperar o tempo perdido. Visão. Que, que isso aí, não. Eu, eu, eu tô pretendendo agora, comprei um, uns cursos, vou. Esse ano que vem aqui eu quero tirar da frente. É, é até isso aí que eu quero, que eu sempre deixo de exemplo até para caras que são daqui do sul, igual o MK que vai estar tá na música com a gente, né? Que ele também é ex-presidiário, né? Então e, esse exemplo que eu deixo, porque às vezes os caras tá no crime e o crime é sedução. Uhum. O crime seduz, mano. Se for é. para grupo, seduz. É ilusão, seduz e cega. Então a, a sedução é o que gera cegueira, né? Uhum. Seduz e cega. Então se o cara acordar, se você acordar hoje, mano, no outro dia volta para a escola e vai trabalhar. Trabalhar, porque para gente não sobrou para